Marcelo que decide trabalhar em primeiro lugar com a bola do Uretano. Não consegue fazer strike. Sobrou no pino 10, foi um bom arremesso. Mas a bola não consegue sair entre o pino 8 e o pino 9 da pista, ou seja, na tábua 21. Márcio deixa aí um... Marcelo bateu com firmeza, bateu na cara do pino. Vamos ver essa bola aí do Márcio. Márcio tira apenas um pino. A Deise Silva aqui, que já foi várias vezes campeã também, brasileira Márcio. De boliche. Colocando aqui, feliz pelo Márcio, parabéns pela transmissão. Marcelo tomou split. Porque já abre split no segundo frame. Vai ter que alinhar bem. Márcio Vieira que consegue um strike. Recebe aplauso do pessoal. Ele precisava realmente de uma bola que tivesse maior segurança. Atrás da telinha. Márcio consegue fazer um league de uma bola de 1 e 2. Um strike passado. Marcelo ainda continua com a bola de Uretano. E consegue converter. Não consegue ali, vai ter que buscar o spare. Sim. E agora quem precisa aí fazer o ligado é justamente o Swartz. Bom, né? Consegue aí numa boa bola. Marcelo que chega muito bem. Abre bem a bola de Uretano. E essa é a trajetória correta mesmo. Fazendo um belo de um strike. Conseguindo fazer o league, né? Já praticamente empatado com o Márcio. Marcelo que vai tentar o trilhigue aí. Faz um bom arremesso. Consegue. Vamos focar ali agora no placar rapidamente, para que vocês Marcelo... tenham uma noção. Aí é o placar, por enquanto, do Márcio Vieira. E olha aí, esse é o placar do Marcelo Swartz. É difícil mostrar o placar justamente por isso, porque fica entrando esses gráficos do boliche e atrapalha. Os emotes, né? Aí atrapalha. O Márcio não consegue fazer strike. Um bom mental game, consegue fazer uma correção após o split. E aí a gente vê o resultado que já tem um trilhigue. E o Marcelo continua com a mesma bola. Ele conseguiu acertar na pista, trazer a bola um pouco mais para a ponta, dar um pouco mais de velocidade. E nesse momento é muito importante você jogar com a bola que você tem maior confiança. Mesmo que não seja a bola que você imagina que não seja do jogo, que todo mundo pensa, mas você tem que pegar aquilo que você mais confia, e para fazer as execuções sem dúvidas. Bom arremesso. Consegue mais um strike. Faz aí um quadrilhigue. Você viu que a bola que ele rolou, ela foi um pouco mais para dentro do que as outras bolas. Isso ela pega uma região de óleo um pouco maior. Ela não consegue fechar com tanta precisão como aconteceu nas outras bolas. Mas ele consegue fazer um strike, conhecido como strike de orelhinha. A esse título. Consegue agora um strike também.
Marcelo, que na soma de cada strike ele consegue 30 pontos a cada strike que fizer agora. Coloca a bola pra dentro e de agora, novo. Agora é a chance do Márcio aí. Ele coloca a bola pra dentro, tomando o pino 9. Não consegue. E aí fica muito complicado agora pro Márcio. Marcelo consegue converter o spare. E torcer para que o Marcelo não tenha um bom desempenho. Porque não adianta, também tem isso. É, não adianta ele só fazer strike e o Marcelo também fazer strike, não vai adiantar em nada. Exatamente. Então agora ele vai ter que agorar o Marcelo. Uma atualizadazinha no placar. O Marcelo Soares está com 132 na sexta e o Márcio Vieira com 116. Um beijo pro Bruno Bonder, do Rio. Vem, Marcelo! Marcelo consegue fazer strike no nono frame. O Márcio Vieira dá uma olhada pro Marcelo assim, como... Puxa, acabou. É, agora com agora, realmente... Podemos dizer que o Soares já se consagra aí como campeão do Campeonato Brasileiro Individual de Boliche. Ele ainda consegue tirar ali o pino 10, mas não consegue, não consegue converter o... Esse é conhecido como a shout. Não. Poliana mandando abraço aí pro Ivan João Carneiro. E o Marcelo não consegue aí o strike. Márcio Vieira, que consegue alcançar aí no máximo 201 na partida, consegue fazer o strike. Márcio Vieira, o máximo que ele consegue na partida é 201 se fizer strike até o final. Marcelo consegue converter o spare. Acabou. Márcio Vieira não consegue fazer strike. Acabou. Cumprimenta o seu adversário, Marcelo. E o Márcio, mais uma vez, fica com o vice-campeão, completando o 10º vice-campeonato do brasileiro individual. Marcelo, que vai com tranquilidade, derruba os 9 pinos que precisava, vibra, é feliz, mostra para a câmera o símbolo da Storm. Ou seja, um dos caras, o Márcio é um dos caras que mais subiu ao pódio. Ele acabou de mandar para a Storm aí. E acabou de mudar para a Storm também. Patrocinado agora para a Storm. Muito feliz. Volta feliz. A gente vê a mãe dele vindo abraçar, a Marina. Feliz, emocionada. Ele corre para beijar o pai também. Abraçar. Chorando, né? Feliz pra caramba, aplaudido, comemorando, a gente vê aí, tricampeão brasileiro, vai fazer o seu último arremesso. Pessoal pedindo pra ele jogar reto, mas ele manda uma bola com curva ali. Isso. Parabéns, Marcelo, parabéns a todos os participantes do torneio. Marcelo Soares, que chega aí, faz 210 pontos contra 181 pontos do Márcio Vieira, né? Então consegue ter um bom resultado, tricampeão brasileiro individual.
Vamos à divisão masculina. A maior partida foi do Rodrigo Marques, na última partida, 279. Terceiro colocado no Brasileiro Individual de 2017, Renan Zogai. Vice-campeão Brasileiro Individual de 2017, Márcio Vieira, do Rio de Janeiro. No Vasco da Gama. Como é que é, Renan? É o quê, Renan? E o campeão brasileiro individual de 2017, Marcelo Soares, do Rio de Janeiro, joga pelo Fluminense. Marcelo também recebe a medalha de maior série com 1.000.